Olá! Nesse vídeo a gente vai resolver uma questão da FATEC 2012. É uma questão que envolve função trigonométrica. Olha o gráfico aqui, tá vendo? É o gráfico do seno, tá vendo? Para resolver essa questão, a gente precisa saber todos aqueles conceitos, todas aquelas mães que eu passei no vídeo de função trigonométrica. Né? Que está sendo indicado para você agora. Então dá uma boa, dá uma olhada, dá uma olhada antes nele, tá? para você não viajar na resolução aqui, porque praticamente não vai ter quase nenhuma conta para fazer, basta observar o gráfico. Então vamos lá. Olha o que ele fala: ó. um determinado objeto de estudo é modelado segundo uma função trigonométrica F, dos reais nos reais. Sendo parte do seu gráfico representado na figura, Olha lá então a gente já conhecendo o gráfico do seno, a gente sabe que esse gráfico ele está deslocado para cima, né? O gráfico original do seno, esse é o gráfico original do seno. Olha como ele começa do zero, ele vai até o 1, aí ele desce até o menos 1, e para no 2π. Então, o período dele é de 0 a 2π. Né? E, e o meio dele aqui, tá vendo? O meio dele, bem no meio do gráfico, está passando o eixo x. Não é o que acontece no outro. tá Então, esse aqui seria y igual a seno de x. Olha esse agora. Ó. Ele está deslocado para cima, certo? Veja aí. Então, na, no seno, no, no seno de x, a gente somou uma constante para ele deslocar para cima, assim como a gente viu naquele vídeo. Mas antes, né? Você tem que ter em mente o seguinte: quando o gráfico é, do seno ou do cosseno está deslocado, vai ter um cara que a gente vai somar, né? Que é o que aconteceu aí. Vai ter um cara que a gente vai multiplicar a função que é o que vai alterar a amplitude do gráfico e vai ter um cara aqui se o período for alterado um cara multiplicando o x né daí o período é, do original é 2 π ele fica dividido pelo módulo desse k aqui então esse k pode ser positivo ou negativo vai dividir aí você vai ter o período da função é, que você está trabalhando com esse número aqui multiplicado porém todavia contudo entretanto o período não foi alterado ó certo então aqui é um mesmo, tá? Então um ficou dois π mesmo, beleza? Então não alterou. Esse k aqui a gente sabe que é 1, um, beleza? Agora a gente precisa desse b e desse a, né? Porque logo no item a ele já quer a função, ó, tá vendo? A função f é definida por f de x igual, tá vendo? Então primeiro a gente tem que encontrar o cara que multiplica o b depois o cara que somou o cara que deslocou o gráfico para cima primeiro o cara que esticou sempre a multiplicação primeiro hein então vai lá olha só olha a amplitude a amplitude desse gráfico é quatro unidades certo quatro unidades a amplitude do gráfico original como você viu é duas unidades é né? então duas unidades é o original, aqui foi para 4. Ué, então multiplicou por 2? Logo B é 2. B2 então, já está multiplicando por 2. Ó. Já não é essa alternativa, que aqui está um 3, não é? Daí, para você descobrir o cara que somou, basta você observar o seguinte: se a gente pegar o gráfico do seno e multiplicar por 2, ele já vai ficar assim. Ó. Eu vou fazer aqui rapidinho. Quer ver? Olha lá, se a gente multiplicar isso aqui por 2, esse valor que está no 1 vai para o 2. Esse valor aqui que está no menos 1 vai para o menos 2. Então, conclusão. Vai ficar de menos de 2 até 2 das 4 unidades. Beleza. Agora, olha só. Esse, esse 2 que estaria aqui, nesse ponto, foi lá para o 4, certo? Então, esse 2 que estava aqui foi somado 2. Logo, o, o A. É 2, somou 2. Então a função desse gráfico aqui, exatamente esse, ficaria 2 mais 2 vezes o seno de x. Tá? Então não é a alternativa A. Agora a B. Ó. F é crescente para todo x, tal que x esteja, né, pertença de π até 2π. Então o gráfico é crescente de π até 2π. Olha, o π vai estar bem aqui. Pi, depois aqui, bem nessa parte, né, como o período não foi alterado, a gente pode afirmar já que é 3pi sobre 2, são os extremos dos quadrantes. Ó. Então, de pi até 2pi é esse intervalo para o x, né? pi até 2pi. Olha o que acontece ó, com o gráfico: ó. ele desce, então ele decresce aqui, aí ele chega nesse mínimo e começa a subir de novo. Tá? Então, é falso. Porque ele falou, é crescente para todo x? Não, não. Ela é crescente de 3π sobre 2 até 2π. É crescente. O conjunto imagem da função é f de 2 até 4? Olha, de 2 até 4 não é imagem. Porque de 2 até 4 é só essa parte, né? A imagem a gente pega no eixo y. Hein? De 0 até 4 é a imagem, tá vendo? Que o gráfico começa aqui no 0 e vai até 4. No original é de menos 1 até 1 a imagem, aqui, ó, menos 1 até 1. Se fosse multiplicado por 2, ficaria menos 2 até 2, né? Com 2 aqui, eu não coloquei, vou colocar agora, ficaria só assim, né? É que ali somou. Agora, o D e o E, só pode ser um desses dois, ó. A gente já pode pular para o E, depois eu mostro esse, ó. Ó o E, o período de F é π? Não, o período é 2π, tá aqui, onde o gráfico começa, aí até aqui. Dessa parte para cá, ele vai repetindo, né? Então, o período é 2π. Essa, então, é a alternativa D, sem dúvida. É a alternativa D. Mas vamos analisar essa alternativa. ó. Olha o que ele fala. Para y igual a f de 19π sobre 4, tem-se o y entre 2 e 4. O y entre 2 e 4 é essa parte aqui, ó, entre 2 e 4. Então, significa que se a gente jogar aqui é o x, né? Se a gente jogar um x igual a 19π sobre 4, a gente vai encontrar é, essa imagem de 2 até 4. Ué, vamos ver. Ó, Veja, o, o 19π sobre 4 ele é da família do π sobre 4, é da família do 45 graus, certo? Vamos ver aonde que ele cai nessa, na circunferência trigonométrica. Então, eu vou fazer uma circunferência pequenininha aqui só para a gente observá-la. ó, né? Aqui a gente pega o seno, sem sonto de pé, com o sonto deitado aqui. O π sobre 4. Ah, π sobre 4 está aqui bem no meio, 45, né? Aí π sobre 4 a gente obtém aqui um outro cara da família do π sobre 4. Se a é da família tem π sobre 4 no sobrenome, vamos descer. Outro cara da família do pi sobre 4 tem π sobre 4 no sobrenome. Aí, depois aqui, vamos para outro cara da família do pi sobre 4, fechando, então, os quatro quadrantes. Família pi sobre 4 tem pi sobre 4 no sobrenome, certo? Aí, para a gente descobrir o nome, a gente canta aquela musiquinha. Escravos de xó, jogava o caxangá. Tira, ó, tira um aqui, ó. Tira, põe, põe um, ó. Deixa dobrar, menos um. É. Então, dobra oito, menos um, sete. Esses são os quatro caras da família do π sobre quatro aí. A gente tem que chegar no 19 π sobre quatro. Então, significa que a gente deu mais de uma volta. Né? A gente até pode pensar de duas formas. Uma é contar, depois eu conto. A outra forma é você observar o seguinte: se aqui fosse 16, 16π sobre 4, a gente ia cair no 16 sobre 4 dá 4. A gente ia cair no 4π, certo? 4π são duas voltas. Ah, então a gente vai 2π, uma volta. 4π, outra volta. Aí, do 16π sobre 4 para o 19π sobre 4, a gente cairia no 3π sobre 4, certo? 19 menos 16 dá 3. Então, 3π sobre 4, esse cara aqui, ó, esse é o 19π sobre 4 na primeira volta. Então, a gente vai cair nesse quadrante, no segundo quadrante. Outra forma, contando, como eu disse, você poderia contar assim, ó: que é 1π sobre 4, depois aqui é 2, né? Tanto é que dá o. Vai dar o π sobre 2, ó, tá vendo? 1, 2, 3, 4, ó lá, 4π sobre 4 dá π. 5, 6, ó 6π sobre 4, é o 3π sobre 2. 7, 8, aí 8π oito sobre 4 é o 2π, né, dá 2π. Aí 2, beleza, 8, né, aliás, 8. Aí aqui seria 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15... 16, 17, 18, 19 pi sobre 4 cai aqui. Bom, se cai no segundo quadrante, né? Ele está entre o pi sobre 2 e o pi. Então, entre o pi sobre 2 e o pi é esse intervalo aqui embaixo. O 19 pi sobre 4 ele vai estar tá bem no meio. Então, eu até pode pegar aqui no meio, ó. O 19 pi sobre 4 é esse cara, que é o mesmo que o 3 pi sobre 4. Tá aí o equivalente a é 19π sobre 4. Então a gente faz um nictocô, virou. E nictocô, virou, né? Olha ah, lá, foi lá. Da esse cara, esse aqui, ó. Né? Que a propósito, vamos calcular, vamos calcular, por que não? Ó, essa é a função, né? Se a gente colocar aqui o 3π sobre 4, o seno de 3π sobre 4 é igual ao seno de π sobre 4. É raiz de 2 sobre 2. Tem um vídeo aí, tá? No canal, onde eu falei todos esses carinhos, esses macetinhos. tá? Eu vou deixar no final desse vídeo, na tela final, então espera. Até o final aí você vai ver aí, se quiser dar uma olhada. Se você já não viu, né? Então, aqui, põe 3π sobre 4 aqui, é o seno, é a raiz de 2 sobre 2. Ó. Então, ficaria assim: ó. f de 3π sobre 4 é igual a 2 mais 2 vezes a raiz de 2 sobre 2. Cancela, dá 2 mais a raiz de 2, concorda? Aqui ó, 2 mais a raiz de 2. 2 mais a raiz de 2 aqui seria aproximadamente 3,4. Tá caindo exatamente entre 2 e 4, beleza? Então, esta é a alternativa correta mesmo, beleza? Então, se curtiu, dê um like e se inscreva no canal. Obrigado!